Oi, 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 pessoal, tudo bem? Eu sou a Carol Vergal e esse é mais um vídeo do blog Tourist Life. Gente, tá difícil acertar o bolão da Copa, hein? Meu Deus, não tô conseguindo acertar um resultado do Brasil e dessa vez, olha, tudo bem, o Brasil ganhou, mas ninguém acertou o placar. Amanhã tem jogo, mais um jogo do Brasil, Sérvia contra Brasil. E aí, o que vai dar? Sobre a Sérvia agora, e antes de começar esse vídeo, eu preciso dizer que eu já estou apaixonada pela Sérvia. A Sérvia é um país europeu e ela fazia parte da antiga Iugoslávia. Ela fica situada ali no sudeste da Europa, ali na região dos Balcãs. Existe a Península Balcânica, que se situa ali no sudeste da Europa. E esse nome é um nome histórico e geográfico que deriva da palavra turca para montanhas. Então é uma região montanhosa ali no sudeste da Europa. A capital da Sérvia é Belgrado e a Sérvia faz fronteira com alguns países europeus, como Montenegro, Bósnia, Croácia, Hungria, Romênia, Bulgária, Macedônia e Kosovo. Kosovo faz parte do território da Sérvia, mas em fevereiro de 2008 eles declararam independência de forma unilateral. Os sérvios não reconhecem a independência de Kosovo, tanto que até teve um conflito já durante os jogos da Copa nessa questão política de separação ali da Sérvia. O Brasil reconhece a independência de Kosovo, então, na aceitação do Brasil, a Sérvia faz fronteira com Kosovo. Se a gente for como sérvios e não considerar essa independência, no lugar da fronteira de Kosovo, a Sérvia vai fazer fronteira com a Albânia. Quando a Sérvia se separou de Montenegro lá em 2006, a Sérvia perdeu todo o território litorâneo que até então fazia parte do seu território. Então, os sérvios utilizam uma outra maneira para poder se refrescar no verão. Eles aproveitam os lagos que existem no país também. Sobre a capital da Europa, Belgrado. Sobre a capital da Europa, Belgrado. Capital da Europa. Sobre a capital da Sérvia, Belgrado, estima-se que ela existe há mais ou menos 7 mil anos. Ela é considerada a cidade mais antiga da Europa. Belgrado significa cidade branca e esse nome foi dado pelos celtas, que foram um dos primeiros povos a viver nessa cidade. Belgrado já foi tomada por mais de 40 exércitos e ela também já foi reconstruída dezenas de vezes. Belgrado também foi a capital da Iugoslávia e ela acaba sendo uma cidade surpreendente, porque lá nos anos 2000 ela foi bombardeada. E o que a gente espera de uma cidade, de um país que sofreu muito com guerras, é um povo triste, um povo fechado. E quando você conhece o povo sérvio, o pessoal que mora lá em Belgrado, você é surpreendido, porque são um povo muito alegre, muito receptivos. Então, enquanto você está esperando encontrar uma cidade cinza, você encontra cores. Você está esperando encontrar tristeza, você encontra alegria. E os vestígios de guerra acabaram também se tornando atrativos turísticos para a cidade. Pode parecer estranho, mas eu já citei um pouquinho sobre isso no vídeo de turismo de terror, vou deixar linkado aqui para vocês verem também. E toda essa receptividade do povo sérvio atrai turistas até lá, ainda não é um destino muito consolidado para turismo, até porque é muito recente as histórias de guerras lá. Então agora o país vem se desenvolvendo e acaba sendo conhecido. Então ainda não existem tantas informações na internet, não são todas as pessoas que desejam visitar lá, dão prioridades para outras cidades europeias. Mas a simpatia do povo de lá tem atraído muita gente, porque vendo vídeos na internet, pesquisas, relatos de quem já foi, foi assim, experiências surpreendentes com a receptividade, com a amizade que o povo de lá oferece. E uma coisa que eu percebi muito enquanto eu pesquisava e estudava a Sérvia é que eles realmente dão importância para os momentos de lazer, para a comunhão. Então, as kafanas, que são cantinas típicas lá da Sérvia, estão sempre cheias de turistas e moradores para uma boa refeição. A boemia na Sérvia é muito comum e atrai muitas pessoas também. E existe a rakia, que é uma bebida típica de lá. É como se fosse a nossa cachaça, mas é a base de
ameixa. Hoje eu vou trazer para vocês algumas atrações focando em Belgrado, que é a capital da Sérvia, até mesmo pela importância histórica dessa cidade. Em Belgrado você pode visitar o Templo de São Sava. São Sava é a maior igreja ortodoxa do mundo. É um prédio branco, assim como Belgrado, que significa cidade branca. E tem uma cúpula gigantesca, que é coroada por uma cruz dourada. A construção do Templo de São Sava começou em 1895. Mas com todos esses conflitos que existiam ali na região da Sérvia e também com o empobrecimento da região, essa construção ficou parada por mais de 100 anos. O templo foi inaugurado em 2009, mas se você for visitar o templo, ele é magnífico por fora, mas ainda assim você não vai ver ele completo por dentro, então ele ainda tem áreas em obras, ele ainda não está completamente pronto. Em Belgrado você também pode ver os prédios que foram bombardeados pela OTAN em 99. E parece meio estranho, né? Você querer visitar um lugar que foi bombardeado, é um local, cenário de tragédias, mas a representatividade histórica que um lugar desses traz é muito importante. E particularmente eu acho que um lugar desses numa cidade não deve ser mascarado como se fosse motivo para esquecer essa tragédia. Por mais que seja dolorido, ela traz um significado histórico muito forte. Ainda se referindo ao atentado da OTAN em 99, em Belgrado temos também o Parque Tasmajda. Eu acho que é assim que fala. E lá fica um monumento em homenagem às crianças mortas em 99. E por que tantas crianças foram mortas, né, nesse atentado? Esses atentados ocorreram em dias úteis, inclusive eles são reconhecidos pela ONU como atentados ilegais. E como eles aconteceram em dias úteis, esses atentados também atingiram escolas. Então muitas crianças foram vítimas desse atentado e nesse parque existe então um monumento em homenagem a essas crianças. Falando em parques em áreas verdes, existe também em Belgrado o Parque Kalemegdan. Ele é o maior parque verde da cidade e nele também pode ser visto a Fortaleza de Belgrado. A fortaleza é um conjunto de estruturas de defesa e lá ainda muros originais do tempo romano, fontes que foram erguidas durante o Império Otomano, além de torres e portões. E apesar de uma fortaleza tão grande, a cidade foi conquistada por diversas vezes. Saindo um pouquinho de Belgrado, a gente pode encontrar a Igreja de São Jorge, que é a igreja referência dos sérvios. Ela foi erguida há mais de 100 anos para ser túmulo do primeiro rei da antiga Iugoslávia, que é o Pedro I. Por fora, a Igreja de São Jorge é toda de mármore. Por dentro, ela é toda decorada com santos da Igreja Ortodoxa e imagens bíblicas todas feitas em mosaico. São mais de 40 milhões de mosaicos dentro dessa igreja e mais de 15 mil tonalidades. E tudo que for dourado dentro dessa igreja é ouro puro. E, por fim, tem o subsolo da igreja, que é um mausoléu onde ficam os túmulos da família real de Pedro I, da antiga Iugoslávia. Voltando agora para Belgrado, vamos falar um pouquinho de futebol. E vocês sabiam que os sérvios gostam muito de futebol, tanto quanto os brasileiros? Não sei da parte técnica, da parte tática, como tudo isso vai funcionar, mas eles gostam tanto de futebol que em 1963 eles inauguraram o estádio Estrela Vermelha, do time Estrela Vermelha de Belgrado. E esse estádio também é casa da seleção... Eu ia falar seleção brasileira, ai, tonta. E esse estádio também é casa da seleção sérvia de futebol. O estádio Estrela Vermelha recebe cerca de 60 mil torcedores e ele tem um apelido um tanto quanto carinhoso em relação ao Brasil. Ele é chamado de Maracanã, referência ao Maracanã lá no Rio de Janeiro. E agora, falando em futebol, vamos ao nosso bolão da rodada. Eu vou continuar mantendo o meu chute da rodada anterior. Eu vou manter 3-1 pro Brasil. Gente, não é possível que eu continue chutando e o Brasil não faça nunca 3 gols. Mas como eu também gostei muito dos sérvios, eu não quero que eles não façam nenhum gol. Sabe aquelas
superstição de pessoa que joga na loteria e joga toda vez o mesmo número. Aí no dia que a pessoa resolve tentar um número diferente, é sorteado o número que ela sempre tentou, eu tô assim com relação ao placar. Por isso eu vou manter 3-1 até eu acertar. E se você gostou de conhecer um pouquinho mais sobre a Sérvia, sobre a cultura e a história do país, deixa um gostei aqui pra mim, deixa o seu joinha, compartilha esse vídeo com os seus amigos também. E não se esqueça de se inscrever no canal, ative o sininho pra você receber notificações. O YouTube tá... não sei o que acontece nesse algoritmo do YouTube, mas muita gente reclama que não tem recebido as notificações de vídeos novos. Então vamos lá. Toda sexta-feira nós vamos ter vídeo no canal e entre 1 e 2 dias antes de um jogo do Brasil nós teremos vídeo especial sobre a Copa do Mundo, tá? Então, se você não tá recebendo notificação do canal, não se preocupe, tá tendo vídeo sim toda semana, tá? Na dúvida, me segue lá no Instagram, @blogtourislife, que eu também aviso por lá toda vez que sair conteúdo novo. Espero vocês sexta-feira. E antes do próximo jogo do Brasil. Um beijo e até mais. Tchau, tchau.